Associação Viver foi a escolhida desta semana pela TV Record para participar do projeto Jogue Limpo com o Meio Ambiente. A ideia é ensinar brincando como cuidar melhor da natureza durante todo o mês de junho, em que é comemorado o Dia do Meio Ambiente. E aí, crianças, vocês estão preparadas para a gente começar a nossa brincadeira? Sim! Então vamos lá! Cada um recebe uma caixa com um joguinho da memória, ecologicamente correto. Beatriz, de 10 anos, aprendeu rapidinho como brincar. Aí eu virei plástico, aí eu vou ter que achar a lixeira do plástico. Aí eu vou ter que... aí eu achei. Aí ganha quem tiver o maior número de cartas. Para a supervisora de marketing da TV Record, conscientizar as crianças é o segredo para garantir um futuro melhor para o planeta. Se a gente consegue criar essa consciência sustentável nos pequenos, com certeza teremos uma geração mais consciente no futuro. E as crianças? Ah, essas já estão até dando aula de como cuidar do planeta. Eu não jogo lixo nas ruas, nem no rio e não boto comida orgânica juntas com as outras.